E aí, eu sou o Nisson, bem-vindo de volta a Scarface. Vamos continuar aqui a nossa gameplay. Como vocês podem ver, ele também já tem um dinheirinho, porque eu limpei mais três gangues lá do. Lá do sul. Como é que era o nome daquele lugar lá, velho? Aqui dá pra ver. Lá em South Beach. Falta mais uma. E a gangue que falta, ela tá aqui pertinha. Tá aqui. Então, vai ser fácil de manter a pressão em cima dela. Vai ficar tranquilão. Essa daqui por enquanto ainda tá fechada. Então vamos continuar aqui a nossa missão. Que paramos no último episódio. Tem que falar com esse candango aqui. Tá até com dinheirinho ali da última gangue que eu matei. Nem fui lá guardar não, pouca coisa. Então é tranquilão. Delivery. The trucks are ready and loaded with the coke from the tanker. You just need to make the delivery safe and sound. I gotta warn you, word's already hit the streets that Nacho is out of the picture. Gomez and the Diaz brothers will be looking to expand. Let those pieces of shit come to me, okay? I'm ready now. A Maribel vai seguir lá pra Havana. Esse aqui vai seguir pra algum lugar também. 15 quilos, hein? Tá, né? É mesmo, aqui a trocação é intensa. Ah, intensa e franca. Deixa eu só ver pra onde tem que ir. Pra onde eu tenho que ir? Ah, é perto. Relativamente perto. Your drive. Vambora, minha gente. Vambora que. Também no lugar errado, né? Não dá pra sair aqui. Não, pera. Dá não, que aqui é. Ah, velho. Burrice minha. Eu tô seguindo a linha do trem achando que isso aqui é estrada, pô. Que viagem. Pera aí, gente! Oxi! Seus cavalos. Aqui, ó. Aqui é a passagem, pô. Que viagem. Tá, pra onde é que eu tenho que ir? Tenho que subir, né? Acho que sim, então vambora. Ah, mas é contramão. É contramão, pô. Nada mais do que justo. Deixa os caras do Gaspar vir, rapaz. Você quer tiro? Ah, acho que tem trocação intensa, filho. Ah, que ninguém vai regar pra tu, não. Ah. Deve estar me confundindo com algum dos seus amigos. Aqui a bala come, filho. É. Eu vou embora antes que aqui exploda, velho. Esqueça que isso aqui não tem muita armadura. Posso fazer nada. Pera aí, gente. Não fica na frente senão que. Tá carregado ali. 15 quilos? Me dá o Rattler aqui, velho. O Rattler é o bicho doido. O Rattler é bicho doido, filho. Não vou mentir. Eu já recarrega. A gente tem que fazer dinheiro, cara, pra comprar o bagulho de defesa lá pra conseguir carregar mais munição, velho. Onde é que eu tenho que ir agora? Tem que voltar lá. Tá, vou voltar lá. Opa! I'm pretty sure Gaspar is after it. Fucking Gaspar Gomez, the piece of shit. Ainda bem que eu tô com isso aqui, filho. Que isso aqui é o bicho brabo. Tá, temos 15 quilos guardado ali, velho. É muita coisa não, mas. De graça, né?
Pô, nem sei se é pra cá mesmo, velho. Tô vindo por conta. Ah, é, beleza. É sim. Então tá tranquilo. Ah, tamo chegando, filho. Não, que eu tenho motosserra. O moleque quase morreu, velho. Lástima. Tem alguém aqui pra baixo, velho. Sei lá se tem também. E aí, filha? Tá, tem que pegar o caminhão agora? Tá. Filhão, pega o carro, ou você segue ou você vai embora. Vai, filha, soca a bala nos caras. Ah, fecharam meu caminho ali, ó. Esses caras, eles são malandrão. Realmente. Sai, polícia, sai, polícia. Os caras tão dando tiro em mim, filho. Se ele não vier... me ajudar fica difícil. O bagulho aqui é lento pra cacete, velho. A mulher não atira também? Uma inútil. Ai, gente, os caras tão vindo aí. E ninguém vem também, né? Entendi. Eu sou o chefão, mas eu tenho que fazer a escolta, eu tenho que fazer as entregas. É, faz todo sentido. Faz todo sentido. We will meet again. Okay, Tiger. I got a nice place to stay if you ever need, you know? Claro. Oh, I could use a fucking drink. É, a missãozinha foi tensa, velho. Foi tensa. Deu bastante reputação. Mas agora pouco importa também. Ah, vocês estão achando que aqui tem moleque? Deve tá achando. Não, deve tá achando. Deve tá achando. Tá, são 15 quilos em cada lugar. O que eu tenho que fazer agora? Ah, já abriu lá, ó. Maravilha. Maravilha. É, vamos fazer essa daqui que tá perto do coisa, velho. Porque aí dá pra ir de limousine. Ok, já. Nice to talk to you. Sei. As entregas não vou fazer por agora, não? Vou deixar que mais pra frente eu vejo isso. Ok. Tá, munição recarregada. Tá tranquilo. É, prontinho. Falei rapidamente. Deixa eu só pedir um carro aqui, velho. Porque nunca se sabe. Isso. Bom, tem 1 milhão e um... quase 1,5 milhão. Tirar a música, isso. Fica tranquilo. Isso aí. Loja de rosquinha. Vai, filhão. Não pode só vir aqui comprar, não, jovem. Tem sempre que tá uma missãozinha mesmo. Esse dump looks like it could use some cash. Do you want to be rich? Sell me your business and come work for me. Shh. Calmate. Could you keep your voice down, please? I would love to make some serious money, but I cannot with all these fucking cops hanging around all the time demanding free donuts and coffee. Get them to leave. Maybe then we can come to some kind of arrangement, agreement, something. Tá bien? God, I love this job. Who took the last donut? Hey! Hang on to your donut! Give it up, motherfucker! Count 30! Count 30! Entendi, a gente tem que fugir dos homens. Deixa eu ligar a sirene aqui também. Isso aí, vambora. Ah, meu irmão, aqui é... aqui é o fugaz, pô. Já foi. Dá cara não, filho. Dá cara não que não dá pra vocês, não.
Mas por que a missão falhou? Não entendi por que a missão falhou, não, ué. Ué. Cara, eu realmente não entendi por que a missão falhou, velho. Ah, tá bom. Quero entender por que a missão falhou. Será que é porque eu atropelei alguém? Ou é porque a polícia morreu? Sei lá. Ah, tá. Não faço ideia, velho, sinceramente. Tá, pra cá. Acho que eu tenho que subir a rodovia ali, velho. Ah, isso mesmo. Não fica claro o que tem que fazer, velho. É que eu vi de longe a marcação, porque senão eu não ia saber, não. Não ia mesmo. Pô, os caras tinham sumido, hein, velho. Dá pra vocês não, filhão. Dá pra vocês não, filhão. Aqui é o Pilotas, pô. Respeita. Eu não sei se eu posso tirar de volta, velho. É miséria. O carro tá indo pro saco, velho. Sai de mim, seus cão. Ah, mano, olha isso, velho. Não tem o que fazer, velho. Aí vou ter que dar ré. E o que eu vou fazer? Eu vou usar aquele velho bom shit. Não, vá merda, pô. Do nada, o carro vira na minha frente, pô. Isso não existe, não. Sai fora. Vão me roubar não, pô. Ah, meu Deus do céu, cara, de novo. Cara, já não aguento mais, velho. Ô, missão de cão, velho. Ah, pelo amor de Deus, velho. Não, vou tentar mais uma vez. Se não for, eu não sei não, velho. Acho que eu não posso parar, não pode dar ré, não pode fazer nada. Tem que ir embora. Acho que não, também não posso destruir os caras. Não posso atirar de volta, eu acho. Porque falhou. Do nada. Então, filho. Se falhar agora, a culpa é deles, pô. Aí. Meu carro é igualzinho deles, só que meu carro é mais fraco. Ah, meu irmão, na moral, agora é bala. Não, é bala. É bala. Vai ficar me dando tiro à toa, não? E sai fora. Essa merda também. Pega o fuzilzão, filho. É pra dar bala, é pra dar bala. Aí, eu tô te falando, cara. Tristeza da minha vida, cara. Daqui a pouco aparece 30 viaturas atrás de mim. Tem que acabar, porque se não acabar, vai arrebenta. Tá. Tá bom, eu vou lá. Ah, tem que ir dirigindo, não tem jeito. É missão ainda, não acabou. Essa bosta. Uma hora depois... Ah, mano, tá de brincadeira, velho. Na hora. Deixa eu contar, cara. Tá bom. Chegamos. De volta. Cadê? Tem que só falar com o cara, né? Bom que a gente acha uma também uma gangue, né, velho?
Não tá ativo, mas nós já achamos. Missão chata pra cacete, pô. Cheio de lango-lango. Cops all gone, man. Now maybe we can get down to business. Alright. Look. Pay off the mortgage on this place and it's yours. I can't wait to start making some real money. É, então tá certo, Jovem. Tomara que não seja muito caro essa lojinha aqui, velho. Vamos ver. Ah, 180 mil só. Tá suave. Tá suavão. É isso. Nada mal, jovem. Ah, já vem tudo que eu tenho aqui também. Pronto. Isso aí. Missãozinha chata, velho. Chata. Não vou mentir. Agora nós temos mais 4 pra fazer. O que, que é aqui, velho? Quais são os negócios que tem aqui? Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Aqui, deixa eu ver. Temos. Ah, tem que comprar as paradas aqui também. Beleza. Tem. Isso aqui é. Bagulho de aposta, que deve ser caro. Isso aqui, hotel, deve ser caro. Joalheria também. Nossa, só bagulho que vai ser caro, velho. Já tô até vendo. Então vou fazer o seguinte, vou parar o vídeo por aqui, certo? Já fizemos 2 missãozinhas aí, vai ser um vídeo mais curto, provavelmente, mas é isso aí, fazer um dinheiro, agora que tem 30 kg guardado lá, em 2 depósitos, né? Fazer um dinheiro aí, pra quem sabe comprar também as paradas, ou deixar guardado pra comprar os negócios aqui. E também ir atrás das gangues também, né? Tem isso ainda. Então, muito obrigado por terem assistido até aqui. Se tiverem gostado, deixa um like, deixa um comentário falando o que tá achando a respeito. Até a próxima. Valeu e falou!